Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Galerinha, hoje eu vou falar de uma marca que eu venho usando já faz um tempinho, já faz uns 2 anos, e eu vou falar da qualidade dela para vocês e da historinha da marca também, que é bem legal a gente aprender sobre marcas importadas profissionais. Então, fiquem até o final do vídeo, porque até o final do vídeo tem os detalhes que eu vou contar sobre essa marca para vocês. Não se esqueçam de arrastar a telinha aqui para cima e apertar aí embaixo se inscrever. Você apertando aí embaixo se inscrever, você vai ficar antenada em tudo que eu posto aqui, em todas as marcas também que eu falo aqui no meu canal no YouTube. Eu vou colocar aqui embaixo também o meu Instagram. Assim vocês me seguem lá e fica sabendo antecipadamente quando que eu vou postar vídeo aqui no meu canal. Então você vai ficar sabendo, dos eventos lá no meu Instagram, você vai ficar sabendo dos recebidos, vocês vão ficar sabendo de todos os produtinhos que eu gosto, que eu falo um pouquinho lá, que eu posto. E é isso aí, vamos começar falando um pouquinho dessa marca. Eu tenho alguns produtinhos dessa marca, não são todos, porque é uma marca que é uma grana a mais, ainda mais aqui no Brasil, que as marcas importadas são um pouquinho mais caro. E eu vou contar um pouquinho da história dessa marca, que é a Makeup Forever. E eu vou falar um pouquinho também dos produtos que eu tenho aqui em casa, usando e amo Makeup Forever. Então eu tenho o iluminador da Makeup Forever. E eu tenho três sombras da Makeup Forever também. Eu tenho essa aqui que já praticamente acabou, que é uma sombra líquida, que ela vem com pincel, parece um esmalte. E eu tenho essas duas sombras aqui, que são pigmentos. Então, são sombras de alta pigmentação. Eu vou falar um pouquinho da história da marca para vocês conhecerem melhor. A criadora da marca chama Dani Sans. Ela é minha xará, gente. E ela é uma maquiadora que ela é super criativa e ela é apaixonada pelo que ela faz. Ela tem uma personalidade muito marcante, porque ela é maquiadora, então ela usa e abusa das cores. Como todas as maquiadoras, a maioria são dessa maneira, que a gente ama cores, a gente ama arte, a gente ama desenvolver isso, né? Que é a nossa paixão, a arte. A gente ama levantar a autoestima das pessoas. Eu amo, amo, amo maquiagem e eu sempre vou estar falando aqui pra vocês. Por isso que eu fiz o meu canal no YouTube, porque eu amo e sempre vou estar falando de coisas maravilhosas aqui e de pra vocês ficarem sempre antenadas em tudo que eu falo. Então a empresa, ela foi criada em 1984, a empresa da Makeup Forever. Então ela foi criada pela uma professora, que é essa Dani Sans. Eu não sei se estou pronunciando certo o nome dela. Ela foi criada e ela passava a noite em laboratório criando a marca. Então já faz muito tempo que existe essa marca. Eu fui conhecer faz 2 anos essa marca e eu estou completamente apaixonada, porque é uma marca que tem muitas cores, tem uma gama de cores enorme, a qualidade é excepcional. Tem uma qualidade aí que fixa em torno de 10 horas na pele e eu sou apaixonada. E também tem uma linha que é a prova d'água, que é a linha de delineador, também tem linha da base, que é a prova d'água. Então a marca tem muita qualidade mesmo. Eles focam na qualidade e focam também no HD. O que que é HD? HD é quando a gente bate a foto no flash e não fica a pele esbranquiçada. Então eles focam muito em HD. E o que a gente faz? Quando a gente faz maquiagem, o nosso foco é o quê? Tirar foto, não é? Então eles focam para poder ficar a maquiagem ficar perfeita na fotografia, por isso que eles fazem essa função HD em toda a linha. Então a Dani Sanz, ela desenvolvia as fórmulas da maquiagem em um porão. Quem diria, hein, gente, que ia chegar a 4 países diferentes essa marca. Então ela era apaixonada e todo mundo que é apaixonado por algo e tem a determinação consegue, você vê, né? Em quatro países diferentes que já tá vendendo essa marca. E para quem não conhece, né, a marca da Makeup Forever aqui no Brasil vende na Sephora, tá? Vocês encontram na Sephora essa marca. E tem no shopping Iguatemi, tem no shopping Eldorado, no Murumbi, no Cidade Jardim, tem no shopping Anália Franco.
Aqui no shopping, se eu não me engano, no São Caetano tem um quiosque da Sephora. Se eu não me engano, não sei se tem, mas acho que deve ter lá um pouquinho de Make Up For Ever pra vocês conhecer também. Em 1999, a marca se juntou com a importadora que chama LVMH. Se eu não me engano, a LVMH, ela também traz pro Brasil, é uma importadora que traz alguns produtos pro Brasil, né? Então ela traz pro Brasil também Givenchy, se eu não me engano, né? Não sei se ela ainda tá trazendo Givenchy, que é a marca de perfumes e maquiagem também. E a Make Up For Ever só vende na Sephora, não vende, não tem loja da Make Up For Ever no Brasil, loja própria. Eles são todas, essa marca é tudo importada pra Sephora e é Sephora que distribui aqui no Brasil. E os produtos que tem da marca, tem uma linha completa de produtos, então eles têm base, eles têm a base líquida, a base em bastão, eles têm pó. E assim, a gama de cores que tem, não é qualquer marca que tem, porque eles têm todas as cores, da pele branca, super branca, até a pele negra, super negra. Então, é uma gama de cores muito grande e vale a pena vocês conhecerem essa marca, conhecerem a gama de cores que tem, conhecerem a qualidade dela aqui no canal no YouTube dessa marca, porque eu amo ela mesmo. E eu quero que vocês também conheçam essas marcas, porque eu não vejo falar muito aqui no YouTube dessa marca. Então, é uma marca que eu quero que vocês conheçam e eu vou apresentar um pouquinho dos produtos e mostrar para vocês a qualidade dos produtos aqui no vídeo, para vocês conhecerem melhor. Então, esse aqui, ele é um iluminador, tá vendo? O nome dele é Pro Light Fusion. Esse tá meio quebradinho que eu derrubei ele no chão. Mas eu vou mostrar um pouco do pigmento desse iluminador. Olha só, gente, vou passar um pouco dele aqui. Olha como ele brilha. Esse é o iluminador para vocês usarem só nas têmporas, tá vendo? Olha esse brilho que o iluminador dá. Então, isso que dá toda a diferença nas fotografias. Né? Se eu tivesse aquela luz redonda, ia ficar melhor ainda. E por enquanto eu ainda não tenho essa luz, mas eu vou comprar ela para mostrar melhor os produtos para vocês. E tem os pigmentos também. Eu tô louca para comprar a base. Logo mais eu compro a base e mostro a qualidade dela aqui para vocês conhecerem também. E o pó, que é sensacional o pó deles. Aí esse daqui, ele é tipo um esmalte. Eu vou passar um pouquinho aqui na mão para vocês verem a qualidade desse produto, gente. Olha só, é um rosê. Eu uso ele muito para fazer noiva. Olha o brilho disso, gente. Olha isso, brilha muito. Fica muito lindo para noiva. E tem que é o pigmento. Então, ele cai, ele é assim redondinho, ó, e o pigmento fica lá no meio. Eu derrubo um pouquinho aqui no potinho. E eu vou mostrar. Esse aqui, ele é tipo um branco meio que dourado, ó. Olha esse brilho, gente, que sensacional. Eu sou apaixonada, adoro o brilho. Esse aqui é um pigmento que pode ser usado tanto para madrinha quanto para noiva também. Aí tem o dourado, que é esse aqui. Ele é um dourado meio cobre, meio alaranjado. Eu ainda quero comprar o dourado, que ele puxa mais pro pérola. E esse branco mais pérola também, que a galera usa mais aí, né? Que a maioria das clientes que eu vou atender pede pra fazer maquiagem mais pérola. E esse aqui é o dourado meio que cobre. Olha isso, gente. Olha a pigmentação disso. É incrível, olha, olha o brilho. Isso que eu nem tô com aquela luz, né? A luz redonda. Imagine tirar uma foto com esses pigmentos na pele ou nos olhos. Nossa, fica incrível. Eu até fiz um vídeo aqui de maquiagem de madrinha que eu falo sobre esse pigmento. Eu até usei ele na maquiagem. Ficou lindo, lindo, maravilhoso. Pra usar, pra ir pra festa, é de arrasar mesmo, vocês vão arrasar com esses pigmentos da Make Up For Ever. E vale a pena, é um pouquinho mais caro, é em torno de R$ 200 cada pigmento. Mas vale a pena, porque ele dura aí em torno de 2 anos.
vale muito a pena. É isso aí. Eu vou sempre estar falando aqui sobre as marcas para vocês conhecerem melhor. E não se esqueça de arrastar a tela aqui pra cima, se inscreve no meu canal, mande aí pra seu papai e pra sua mamãe se inscrever também pra me ajudar, me motivar a continuar ajudando vocês falando sobre produtos de qualidade aqui no canal. E não se esquece também de me seguir lá no Instagram, vou colocar aqui embaixo também pra vocês me seguirem lá no Instagram. Eu sempre tô postando novidades de moda, beleza, maquiagem, cosmético, tudo de pele também. Eu amo, gente, falar de pele, falar o que melhora a minha pele e ajudar vocês também a melhorar a pele de vocês. Então, tudo quanto é novidade, podem me mandar aqui nos comentários que eu vou responder também. Um beijo, galera, e até o próximo vídeo.